Então, galera, nesse vídeo é o meu segundo vídeo fazendo imagens do drone. Nesse dia estava bastante sol, eu quis explorar bastante o sol, fazendo pegar reflexo na lente para ver como que a ISO ia se comportar, como que as cores iam se comportar. Eu acho que o resultado foi bem satisfatório. Vocês estão vendo aí como é que ficaram as imagens. Eu gostei bastante do resultado, porém eu cheguei numa conclusão que é lógico, né? Eu não uso filtro na lente, nada, nunca usei. Então dá pra ver que a favor do sol a cor fica muito mais bonita do que, né, contra o sol. Então vocês vão ver, isso é uma coisa meio óbvia, claro, mas vocês vão ver aí. E teve alguns detalhes que eu não tinha percebido. Eu coloquei o drone em modo esporte em alguns momentos, você vê que ele dá umas, não é engasgado, ele dá umas, como se o gimbal tivesse algum tipo de problema. Vocês vão entender aí a hora que apresentar pra vocês, é mais no finalzinho do vídeo, quando eu começo a passar em volta de mim, que eu tô com uma calça laranja, vocês vão poder verificar lá. Então é isso aí, espero que gostem do vídeo, e todos foi feito em 4K, 30 frames por segundo, com ISO automático também e sem nenhuma correção de cor, nenhum deles. Beleza? Valeu! Thank you.
É isso aí, galera. Se gostou do vídeo, dá um like aí. Espero que tenha gostado das imagens que tá passando ainda aí um pouquinho. E curte aí, comenta o que você achou. Se tiver alguma dúvida, me fala aí. Se inscreve no canal, ativa o sininho, beleza? E compartilha aí com alguém que tiver drone, quiser comprar um, tiver na dúvida, para ver as imagens aí, beleza? Valeu, fui!